Parece que estou ouvindo por aqui uma canção. É o que minha mãe cantava lá onde nós morava pra alegrar o coração. Por isso eu peço licença, pra que em vossas presenças eu possa desabafar, na festa que comemora aquela que todos adoram, que é a rainha do lar. Nós também no sertão faz a comemoração dessa data tão querida, que é a de nossa mãezinha, que pegava nossa mãozinha e guiava os primeiros passos da vida. Mãe, ó que santa palavra que até Jesus pronunciava com tanta felicidade. Mãe merece adoração, seja aqui no meu sertão ou seja lá na cidade. Mãe, hoje eu descobri que eu cresci, é que de repente eu me vi tão sozinho na estrada. Mãe, hoje eu precisei de você, eu não sabia o que fazer, me vi de mãos atadas. Mãe, o que é que a gente faz quando o sucesso não traz a paz que a gente procura? Mãe, hoje aqui sozinho eu rezei, aqui no meu cantinho eu chorei, e chorando fiz uma jura. Juro que a partir de hoje eu vou fazer meu tempo, vou ficar mais perto do teu sentimento, vou ficar mais perto, mãe, do teu amor. Juro não deixar jamais a minha ambição, fala tão mais alto que meu coração, se minha riqueza, mãe, é o teu amor. Mãe, me dá teu colo, mãe, mulher que adoro, mãe, se existo devo a ti meu respirar. Mãe, tão puro amor de mãe, e às vezes não me vem palavras pra expressar. Mãe, pra ti conjugo o verbo amar. Mãe, pra ti conjugo o verbo amar. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. E não há nada pra comparar, para poder me explicar como é grande o meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar
e o infinito não é maior que o meu amor, nem mais bonito. Me desespero a procurar alguma forma de lhe falar como é grande o meu amor por você. Nunca se esqueça nenhum segundo que eu tenho amor maior do mundo. Ah, como é grande o meu amor por você. Ah, como é grande o meu amor por você. Aproveitar a oportunidade para rezar. Celebrar a vida é celebrar as graças de Deus na nossa vida. Eu quero rezar hoje, não só pela vida da minha avó, mas de todas as minhas vovós do Brasil, das minhas velhinhas que eu amo tanto. A você que está me assistindo, a vocês que aqui se encontram, a vovó que completa hoje 94. Ela não pode escutar, porque senão ela fica brava. Então, a bênção de hoje é para ela, para todas as senhoras, principalmente as vovozinhas abandonadas aí pelo Brasil, pelos seus filhos, pelos seus netos, que nós possamos ter aquela consciência de que tudo que temos e somos, agradecemos a Deus e aos nossos pais. Se você hoje tem vida, se você está vivo, você tem que olhar para o céu e dizer: ô Senhor, muito obrigado pela vida da minha mãe ou do meu pai, que me deram a vida. Coloque a mão no seu coração, e no silêncio do seu coração, eu vou pedindo que o sangue de Jesus tem poder, e Ele tem realmente na nossa vida, na minha e na sua. Nós não imaginamos todo o poder que há no sangue de Jesus, que foi derramado por nós na cruz, e que se faz presente em cada sacrifício ao Pai, em cada missa que é celebrada na face da terra.
Nós podemos dizer que em cada momento do dia e da noite, em algum lugar do mundo, o sangue de Jesus está sendo oferecido em sacrifício por cada um de nós. Então aproxime-se agora da cruz de Jesus. Ele mesmo disse: se portanto o Filho vos libertar, sereis verdadeiramente livres. O sangue de Jesus estará sendo derramado agora sobre você. Peça para Jesus Cristo: lava-me, Senhor, com todo o teu sangue precioso. Derrama, Jesus, o sangue das tuas chagas, das tuas mãos, dos teus pés, em todo o meu ser. Lava-me com teu sangue por inteiro, Jesus, corpo, alma e espírito. Envolve-me com teu sangue, a minha mente, o meu coração, a minha vontade e os meus sentimentos. E receba a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Palmas para Jesus Cristo. Amém? E o que é que eu sou sem Jesus? O que é que eu sou sem Jesus? Nada, nada, nada. Sem Jesus, o que é que eu sou? Nada, nada, nada. Ao vivo para todo o Brasil. E uma linda salva de palmas para essa plateia bonita. Isso, agora comigo assim, ó. Tchau, na palma da mão, vai lá. Bonito, tchau. Vai aumentar três tons e agora todo mundo bem alto assim, vai lá. O que é que eu sou?